Roberto no mouse. Tá, tá? Tá bom. Para, não vou chorar. Não chora, amor. Não vejo que eu tô tão criança assim. Não sei. Fala galera, bom dia. Quero falar pra vocês que hoje começa um vídeo relacionado a Carol, ao bebê. A gente tá indo no hospital agora fazer exames e marcar a primeira ultrassonografia. E eu vou contar tudo pra vocês. Então já vai dando like, já vai se inscrevendo no canal. Que a Carol tá meio ansiosa. Sono também. Tá com sono. E é isso. Com muito sono, porque fui dormir 4 horas da manhã. E acordou 6. É isso, galera. Já vai acompanhando aí. E vambora, tamo junto. E é isso. Gente, ela não pode ver uma roupinha de criança. Aqui, ó. Não pode ver uma roupinha de criança que já quer comprar. Nem sabe o sexo ainda do neném, já quer comprar. Não. Deve ser menina, né? Não, é menino. O Dominique. Olá, moça, tudo bem? Olha o sapatinho aqui de menino. Não adianta você ficar olhando. Não, não adianta. Serve pra menino e pra menina. Negativo. A gente pode achar algo que serve pra menino e pra menina. Não, não, não. Tipo fralda. Ah, é, tipo ele fralda. Ele nem sabe o sexo ainda. Não tem mais fralda. Não tem mais fralda. Tem que fazer essa folha. Olha como esse conjuntinho tá bonitinho. Ele nem sabe o sexo ainda. É para com isso. Pesado de pano, né? Não, acabou ainda. Poxa, agora é só assim de menininha, né? Só serve pra menina. Não, não, não. Negativo. Não tenta, não. Olha, amor. É, né? É, mas vai ser menino. Se fosse menina, eu ia comprar coleção. Logo, pena que eu não sei. Eu vai ser menino. Isso aqui, ó, travesseirinho. É, travesseirinho. Essa aí a gente não sei, isso aqui é mais pra menina, né? É, mais pra menina. Para de filmar, criatura. Vai ser menino, amor. A gente nem sabe. Vamos embora. Bora. Gente, vai ser menino, gente. Aí eu falo pra ela, vai ser menino. Não, isso aqui eu quero menino. Não, é intuição de pai. Intuição de pai não falha, vai ser menino. Chegou no hospital, gente. A moto melou ela tudo. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo fresco. A moto jogou água em tudo e você viu? Foi. Falei que ia tomar outro banho de lama. É o segundo banho de hoje. Mas esse é banho de lama, é saudável. Aí eu vou passar aqui, ó. Tchau. Aí mostra essa sandália. Para de mostrar essa sandália. Bora. É isso, galera. O Netinho quer ter um. Que curte muito. É? Obrigado, viu? É. Tamo junto. Aí, gente, vamos lá. Entrando no hospital aí e eu vou informando todos vocês. Vamos ver, pode ficar. É o sanguinho. Trouxe o hino pra espécie.
Tá. Sanguinho aqui, pá. É toda ansiosa, toda. Não é filmar chorando. Não, tem filmar. Não, tem filmar chorando. Não, não filma chorando, não. Assim que fica mais emocionante o vídeo. Ah, tá. Eu acho que eu não faço assim. Olha, o melhor é esse aqui, amor. Esquece o barulho do mar, foca no que eu vou te falar. Tem certeza que você está achando esse vídeo engraçado, né? Uma das coisas que fez o crescimento do Léo Anão foi visibilidade. A partir do momento que você aprende a ter visibilidade e dar visibilidade para as pessoas, você tem retorno financeiro mais rápido. Imagina você que está aí assistindo esse vídeo, você aprender uma estratégia para poder colocar dinheiro no bolso e ter uma qualidade de vida diferenciada. É isso que eu tenho para você. Clica aqui embaixo, tem um link que eu vou deixar disponível e eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Ela não chora, amor. Não vejo que eu tô tão criança assim. Não sei. Galera! Gente, tomei um rombo aqui agora de 300 reais dos exames aqui. E ainda falta, hein? E ainda falta ainda exame pra fazer. Vai fazer filho, vai. Mas é isso, gente. Já... Tô, tá bem tudo... tô bem furadinha já, ó, aqui, ó. Ela tomou várias picadas. É isso, gente. Eu dá um like, se inscreve no canal. Que é, hoje foi esse processo da Carol. Fazer exames. Aí... quando eu for fazer o ultrassom, vai ter mais vídeo no canal. E prepara pra elas trollarem também, viu, Carol? Ah, eu vou te trollar. Ah. Tamo junto. Já dá um like, já se inscreve no canal, já comenta aqui embaixo. E vambora.